could be the end of a particularly terrifying life. It isn't. It's the beginning. Família Memorabilia, obrigado mais uma vez por terem comparecido todos vocês e toda a galera que curte o meu trabalho, toda a galera que curte essa casa e esse projeto. E Angélica também, beijo pra você, obrigado por tudo, querida. Carol, sem você não estaria aqui. Agência Blá, todos vocês, obrigado. E moderadores, Luiz Carlos Júnior, Beto Mariano, Laia Castro e Elaine Ruivo, beijo pra vocês. E Stones, mais uma vez, obrigado. Saindo daqui feliz demais. Missão cumprida.